Oi, pessoal, vocês estão bom? Hoje eu estou aqui na propriedade do seu Antônio Rodrigues, conhecido como da Lua aqui na nossa região. Nós vamos bater um papo sobre a propriedade dele. Eu vou mostrar aqui a parte de flores, né? Aí depois tem a área de reflorestamento. Aí aqui eu tenho umas árvores que são medicinais. Aí a gente começa vendo aqui. Aí nós vamos lá para o fundo, onde tem as aves. Depois nós vamos ver os animais. E as mini vacas não estão aqui. Elas estão na outra. Em razão de estar reformando o pasto, elas foram para um arrendamento. Uns 3, 4 meses. Então as mini vacas não estão aqui. São minis, né? São vacas dessa altura. Mas tem os carneiros. Aí nós vamos ver as aves, né? Tem aves que estão soltas, tem as aves que são exóticas, que estão presas. E aí eu vou ver a parte de frutas também, né? A gente faz uma geral. Então aqui, ó, é uma área que eu reflorestei, né? Era um solo duro, né, impermeável. Aí eu fui plantando árvores, então tem mogno, tem espécies nativas, mas tem espécies também que é de outro estado. Por exemplo, tem árvore que é do Amazonas, tem árvore que é de outros países. E aqui nessa região aqui, olha, eu tenho a árvore barba-timão, né, que o pessoal utiliza para fazer remédio. Aí eu tenho, virando ali, eu tenho outras espécies, por exemplo, chapéu de couro, que são espécies que... copaíba, né, que dá o óleo. Aí são espécies que... para utilizar como, assim, quem gosta de fazer um chá, né? Gosta de pegar o óleo da copaíba. Aí eu tenho isso. E nós estamos aqui localizado, né, na... que tem o córrego que passa aqui. Então, no lado que nós estamos aqui é a Estrela do Oeste. Do outro lado é Jales, né? Bem à beira da pista, né? A rodovia Euclides da Cunha. Isso aqui é um trabalho que eu venho fazendo já próximo de 20 anos. Então, praticamente comecei isso aqui em 2003, 2005, 2004, 2005. Então, quando eu comprei isso aqui, tudo era pasto, né? Sim. Tudo era pasto, e eu sempre tive um sonho, né, de fazer alguma coisa diferente, um local agradável. Então, hoje você vem aqui, você sente, né, ar puro, bastante oxigênio, né? Então, o ambiente diferente, muito verde, a temperatura é outra, né? Quando você está na cidade, você tem temperatura alta, o tempo muito quente, poluição, né? Que não, aqui você chega aqui, você tem paz, tem tranquilidade. Então aqui é muito pássaro, bastante borboletas, abelhas. Então você vem para cá, É um outro mundo, né? Um mundo diferente. Que é o viveiro de mudas. Ali é o viveiro de mudas. Que eu mesmo faço as mudas, né? Então, ali eu vou plantando, vou colhendo sementes ou de galhos e vou fazendo as mudas. Aqui desse lado, olha, aqui é um local que eu estou apropriando, que é maçã, pera, pêssego e castanha portuguesa. Então, e também tem o mirtilo, porque o nosso clima, ele é muito quente, então não suporta esse tipo de fruta. Aí eu coloquei essa proteção para ver agora, aí eu tenho que começar a podar. Fiquei curioso naquela árvore ali. Ela é o jaracatiá. É jaracatiá. O tronco dela, né? E essa aqui, ó, é o abricó de macaco. É outra árvore também, que tem... no Amazonas, né? Sim. Essa aqui é o abricó de macaco. Tá vendo? Ela dá uma flor muito bonita. Ó, a flor dela. Cheirosa, muitos cheiros, né? Você pode perceber que ela é cheirosa, muito. Sim. O aroma é muito bacana. E depois ela dá esse tipo de fruto que normalmente os macacos comem, né? Eu como, eu venho aqui. Não sei se come, mas o nome é abricó de macaco. Aqui é um pé de amora do Paquistão. Amora do Paquistão, sabe? Isso aqui também é fruta. Ali é o grume-chama. Aqui é o vaia doce. Aí vai tendo várias variedades, né?
Quantas variedades o senhor tem aqui? Ah, eu acho que eu tenho mais de 300 a 400 Nossa. Variedades de frutas, né? Agora, se for colocar árvore e tudo, aí eu acho que eu já está perto de 500 variedades, tudo. 500, 600 variedades. Aqui é um reflorestamento que eu fiz. Não tinha nada aqui, não tinha nenhum pé de árvore, né? Hoje nós já temos uma árvore de mais de 20 metros de altura. Se você entrar ali embaixo, a temperatura é outra, né? É um ambiente, o solo, ele está bem permeável. E aqui no começo eu tenho algumas espécies medicinais, né? Todas nativas aqui do Brasil. É. Essa aqui é a barba-timão, que o pessoal utiliza muito para tirar a casca, para fazer chá. Né? Agora, essa aqui também. Aí essa aqui é a copaíba. É a copaíba, só que eu tenho o pé maior. Né? Esse aqui é um pé pequeno, o pessoal utiliza ela para tirar o óleo. Sim. Ele é anti-inflamatório para isso, né? Então, aí tem mais outras espécies, né? Aí aqui é um pé de sapucaia, né? Que é um pé de sapucaia, é uma árvore muito bonita, ela fica vermelha, né? É muito bonito. Aí aqui é a entrada, né? Aí eu tenho frutas, eu tenho os pés de macadâmia aqui embaixo. Tem várias espécies de frutas para cá e para cima também. Só manga eu tenho mais de 12 espécies, né? De limão eu devo ter umas 10 espécies de limão. Tenho o limão japonês, eu tenho o limão uruguaio, eu tenho o galego, né? O Tahiti, que é da região. Mas eu tenho o limão, acho que duas ou três espécies são japoneses. Eu tenho o limão caviar, que ainda não produziu, mas eu tenho vários pés. Aí eu tenho várias espécies de frutas e de árvores, né? Uhum. Aí eu tenho uma árvore ali atrás que chama chapéu de couro, o pessoal também utiliza para fazer remédio. Ó, o senhor pode conduzir do jeito que o senhor achar melhor, se o senhor quiser ver ali primeiro. Não, aqui a gente já pode ir andando. Pode ir andando? Né? Tá bom. Aqui é a parte de flores, né? Sim. Agora aqui eu vou entrar um pouquinho aqui que eu vou te mostrar algumas frutas. Aqui é, né, um pé de ipê, né? Um pé ipê rosa. Ali é um pé de carambola, aqui é um pé de, esse aqui é um pé de sapoti, né? Sapoti? Que tem na música do Alceu Valença lá, Morena Tropicana, né? Sapoti, que ele fala. Esse aqui é araçá, esse aqui é um pé de marolo. Marolo, ele não produziu ainda, mas eu acredito que no próximo ano ele já vai produzir. Pé de marolo, aqui... Né? Aqui é um pé de piqui, há vários anos que ele vem produzindo. Esse aqui é um pé de imbu. É imbu? Ele vira árvore ou ele é pequeno? Não, ele vira uma árvore, só que ele não produziu ainda. É um pé de imbu, é do Nordeste, né? Esse aqui é um pé de mangustão. É, mangustão. Aqui eu tenho, é um pé de guapeva, né? Que é uma fruta. Esse aqui, ó, um pé de guapeva, manga, né? Tem várias espécies de manga. Aqui, como eu disse, aqui é um pé de piqui. Tá vendo? Ali é um pé de ingá de metro. E aqui é gabiroba. A gente encontrava isso aqui muito na nossa região, no Cerrado. E a gente não encontra mais. Foi praticamente extinguiu, né? Em razão das pastagens, da plantação de cana. Esse aqui é um pé de gabiroba, mas eu tenho mais pés lá para cima. Inclusive já estão produzindo, né? Aqui também é. Aqui é o caju anão, que é do Nordeste também. E aí vamos caminhar aqui. Eu queria te mostrar essa fruta aqui, ó. Pode vir aqui. Vamos ver por onde nós vamos passar. Um lugar melhor, né? Aqui. Passar aqui. Ó, essa fruta aqui... Ela chama longana, que dá para você, dá para ver aqui também, ó. É. Eu chamo ela de olho de dragão, né? É, aqui, ó.
Ela é uma lixia branca. Ah, não acredito. É. Tá vendo? Se quiser chupar essa aqui, pode chupar. Ó. Aqui é a parte de jardinagem, né? Que eu procuro manter. Aqui, por exemplo, ó, a abelha já tá aí. Certo. Entendeu? Tá vendo? A abelha já tá aí. É uma abelha sem ferrão, ó. Tá vendo? Aqui é o mel, né? O mel fica aqui em cima. Que riqueza. E por que isso aqui? Isso aqui é um indicador de que eu não passo agrotóxico. Eu não utilizo nenhum tipo de inseticida. E não utilizo herbicida. E não utilizo adubo químico. Toda uma adubação orgânica. Porque toda vez que você altera aquilo que a natureza espera, você acaba enfraquecendo as plantas que você tem. Então eu procuro, estou trabalhando com adubação orgânica e não aplico inseticida, nem nenhum tipo de agrotóxico. Então minhas frutas, eu sei que eu posso colher, comer, que não tem problema, porque vamos fazer uma análise rápida do agrotóxico. A abelha, quando ela sente algum tipo de inseticida, ela fica boba, ela fica voando de roda, que a gente fala. Então, significa que todo tipo de agrotóxico, mais cedo ou mais tarde, é lógico que as pessoas vão sentir isso na sua saúde. Então, minhas frutas, eu não utilizo nenhum tipo de agrotóxico. Não compro mais, não utilizo e não vou utilizar. E eu não utilizo, não utilizo. Aqui é uma área que eu planto cactos, né? Que é só cactos. Que tem limão e tal. Que eu tenho dois... Você quer mostrar os cactos lá? Vamos, vou mostrar. Porque tem umas coisas ali bem lindas, hein? É, só tá faltando eu ainda dar uma organizada, sabe? Mas, tá vendo? Que é só cactos. Tem que dar uma organizada. Ali é limão, que é um pé de café. Ó, o café, né? Ó, tá em coco. Isso aí, antigamente era... Tá carregadinho, olha que coisa linda. Esse aqui, ó, é um tipo do limão imperial, tá vendo, ó? Ó. É, não. Chamado limão imperial. Esse limão aqui é o limão uruguaio. Ele dá de cacho, ó. Esse aí eu não conhecia, não. Não conhecia, né? Ó. Ele dá, tipo assim, um cacho. Olha só. Entendeu? Aqui é a gabiroba, tá vendo? Tudo é gabiroba. É tudo de gabiroba, ó. Já deu, né? Que o período de produção dela é novembro e dezembro. Então... Eu vi na rede social do senhor, o senhor postou lá. Aqui, ó. Mas eu achei duas, ó. Você vai poder experimentar. Opa! Aqui, ó. Essa aqui é uma gabiroba. Experimenta ela pra você ver. Se ela estiver madurinha, talvez ela não esteja madura. Tá madura? Tá madura. Ah, então tá. Uma delícia, né? Isso aqui tinha muito no Cerrado, hoje não tem mais. Você não encontra mais. Vendo? Deus. Tem mais uma. Só que essa aqui está verde. Aí, aqui então são os cactos, né? Tá faltando a gente... Tá faltando eu dar uma organizada. Essa aqui é a palmeira de Madagascar, ó. Ó, isso aqui é uma beleza. Só que tem que passar para um ambiente maior já, né? Tudo isso aqui eu preciso organizar. Isso aqui também é um tipo de marolo, mas é um marolo liso, né? Então, ele é um outro tipo de marolo. Meio parecido com a graviola. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui, ó, é o murici. Isso aqui é uma fruta do norte do país. É muito comum no estado do Pará. Faz suco. Ele tem uma polpa branca, você faz suco. Ele tem gosto de Danone, lá no fundo. Quando ele faz suco, ele fica meio parecido com o Danone. É azedinho, né? É. Então, ali... É, normalmente, ele aqui, ó, ele tá mais maduro, ó. Esse aqui tá bem azedinho. É, pega esse. Opa, desculpa. Ó. Tô aproveitando aqui, já vai dar um... É, esse é o murici.
Agora aqui é tudo área de jardim, né? Aqui onde nós vamos entrar. Aqui é um jardim, né? Tudo flores. É, aqui é um canteiro de rosas. Aqui só tem pé de roseira. Só rosas, ó. Aqui, ó. É só rosa. Só pé de rosa. Já até lá na frente, né? Isso. Agora já tá lá. Logo, logo. Fazer a poda. O senhor fez fechado só com rosas. Só com rosas. Agora aqui é um jardim. Daqui pra lá. Daqui pra lá eu segui assim, ó. Lá na frente são plantas da Europa. Sim. Do lado direito, a Ásia. Aqui, Oceania. Lá em cima, lá daquela ponta, é América do Norte, América Central, América do Sul, Brasil. Então, se você vir aqui, ó, isso aqui chama grevilha, é uma planta da Austrália. Tá? É. Aqui é, são plantas plumbago, borboleteira, esse tipo aqui, ó, é tudo indiano. E ali no fundo tem mais africanas, espécies africanas, né? Espada de São Jorge e tal. Aqui é asiático, ó, tá vendo? Ó, ó, jasmim, né? Ó, chapéuzinho chinês. Aqui, tá vendo, ó? Um corredor vivo. É. Que coisa legal. Aqui você tem espécie chinesa e japonesa, ó. Isso aqui é uma planta japonesa, olha a cor. Ó, tá vendo como que ela muda de cor? O que, que é? São os, esses são os brotos jovens? É. Olha só, aqui ela é verdinho, muda, né? É. Aí ela dá essa vermelha. Depois ela vai sumir, né? Isso aqui é a mesma espécie. Aqui eu tenho algumas espécies da Europa. São pinheiros, né? E rosas. Mas aqui acabou ficando um pouco meio que agora eu preciso dar uma melhorada. Aqui, quando eu venho pra cá, aí eu tenho espécie aqui americana, né? Então seria os pinheiros do Canadá. Essa espécie aqui é americana, né? Aqui é comum, né? Mas ele é americano, né? Aqui. Estamos na América do Norte. É, agora quando eu chego por aqui, aqui já é América Central, entendeu? Essa planta aqui é da América Central, originária da América Central. Ali tem o jasmim do Caribe, né? Que é o branco. Tem a flor de São Miguel. E aí eu venho pra cá. E o lago? O lago seria o mar, né? Ele teria o papel de fazer o mar. É. E aqui já seria a América do Sul, Brasil, né? Então tem um pé de ipê. Aqui tem a caliandra, que é uma espécie brasileira. Andou misturando algumas coisas, né? Mas hoje eu tenho que dar uma organizada. Aí quando eu chego aqui, eu tenho um jardim de hibisco. Pode ver que é tudo hibisco, ó. Vendo? Tudo hibisco. E alamandra, hibisco e também das primaveras, tá vendo? Ó? Esse aqui é o corredor das primaveras. Pode vir aqui, ó. Que é o corredor das primaveras, ó. Tá vendo? Agora, essa árvore aqui, ela chama Jingo Biloba. Ela tem, é uma árvore que foi, assim, conhecida há 200 milhões de anos. É tido como um fóssil vivo. E tem uma espécie, uma das primeiras árvores que alguém começou a estudar, né? Que é essa árvore, eles falam que é um fóssil vivo, porque ela tem mais de 200 milhões de anos, né? Aqui é a área de jardinagem também, né? Aqui é a parte dos hibiscos, tá vendo? Aqui só tem hibisco, tem amarelo, rosa, vermelho, branco, tudo, todas as cores. Aí a gente vem pra cá. Aqui é um jardim japonês. Tá vendo? Tem a escada. Aqui tem as carpas. Ó. Tá vendo? Aqui tem as carpas. E aqui é um jardim japonês. Aí nós vamos virar aqui. Tá vendo? Aqui é uma área de jardinagem também, tem os coqueiros, que é uma área de jardinagem. Então, o ar é puro, né? Você vê que aqui nós estamos respirando um ar totalmente diferente daquele
que a gente encontra na cidade, que é um ar pesado, né? É uma, a temperatura é muito quente. Aqui, apesar do sol, nós não estamos assim... O calor, está calor, mas é menos do que na cidade, nesse momento. Porque a cidade tem o asfalto, tem tudo isso. Então, acaba, né, aumentando. Aqui, então, é um lugar, né, se você quiser sentar, ficar um pouco aqui. Aí você fica perto dos peixes. Aqui tem as plantas também que são japonesas, né? E aqui então é o local onde a gente fica. Começou a, quando o senhor veio aqui para a propriedade, o senhor já começou a desenvolver essa parte de jardinagem ou foi primeiro para as frutíferas? Como é que foi? Eu comecei fazendo jardim lá perto da casa. Sim, onde nós estávamos lá agora. E aqui era um campo de futebol. Aqui, onde nós estamos. Aí eu passei o campo de futebol para baixo. Sim. E transformei essa área tudo em jardinagem. Do ponto de vista econômico, não é um bom negócio, porque eu poderia ter plantado alguma coisa, tipo, sei lá, laranja, limão. Poderia criar alguma coisa. Mas eu preferi optar por isso pelo seguinte. Porque a natureza, no meu ponto de vista, né, foi deixada para nós, a natureza quase que perfeita. Só que com o passar dos anos, a questão financeira, então... extinguiu muitas espécies, principalmente a abelha. Então eu concentrei esse tipo de flor aqui, por quê? Para desenvolver mais a questão da abelha, a questão do pássaro, né? Porque o pássaro, para ele sobreviver, ele precisa de alimento, precisa de flor, precisa de água. E precisa de árvore. Com certeza. Então aqui eles se reproduzem muito. Eu tenho muito pássaro aqui no terreiro, rolinha, canarinho. À tarde, quando somente na parte da tarde, chega a juntar 200, 300 canarinhos aí, que eles vêm comer. Eles passam o dia por aqui, né? E à tarde eles vão comer. Rolinha também. São pássaros que a gente não pode criar em cativeiro, né? Porque são nativos. Então eu não crio. Eles ficam soltos e à tarde é que eles vão lá comer. Aí eu pensei nisso, de fazer uma coisa diferente, sabe? De restabelecer a vida na natureza. Porque... não tem nada mais belo do que uma flor, né? Se você olhar assim, por exemplo, com as flores amarelas ali, ó. Olha que beleza, né? Mesmo que você quisesse, fosse a pessoa mais inteligente do mundo, mais capacitada, a gente, né, não consegue como reproduzir que você isso. Faria um pé disso, ó. É, né? Realmente. Então, só a natureza pode oferecer esse espetáculo. E eu não sei se o pessoal do vídeo está conseguindo ouvir, mas o canto dos pássaros aqui, para quem a gente que está aqui, né? Ah, tem bastante. É dia todo, assim. Dia todo. Eles aparecem mais à tarde, né? E de manhã. No meio do dia, eles procuram sombra, né? Uhum. Você vê como que é, né? A gente não percebe isso. Mas eles procuram lugares seguros e sombra, sim, né? E com alimentação também. Sim. Agora nós vamos subir aqui, ó, que é uma área de fruta. São algumas espécies, tá? Sim. Isso aqui é uma romã, né? Pequena, mini romã. Olha só. Né? Aqui, ó, esse fruto aqui chama ajuru. Ó. Nunca ouvi falar também. Ajuru. Ah, tem então, frutinho. Aqui, ó. O ajuru, que é o outro pé dele. Aqui, nós já vamos entrar... Esse pé aqui, olha, é uma fruta que chama sapota branca, né? Ali é o grume chama. Aqui é uma fruta chama da China, chama jujuba chinesa. Jujuba chinesa. Tô vendo uma siriguela ali? Isso, aqui é a siriguela.
Tá vendo? Ó, os pássaros, né? Chão, se alimentam dessas espécies, né? Nossa, é doce. Legal. Né? Aqui é outro pé de sapoti. Aqui é o cambuí. Entendeu? Aqui é o viludo. Tinha muito na nossa região antigamente. O viludo eu conheci quando criança. É, vermelho. Né? Isso aqui é mangustão. Isso aqui é a sapota branca também. Vou te mostrar uma espécie. Está praticamente extinta no Brasil. Essa aqui, ó. Chama curriola. Curriola. Nunca ouvi falar. É do Cerrado. É do Cerrado. Cerrado. Isso aqui é gabiroba, tá vendo? Ó? Tudo pé de gabiroba. Eu fiquei curioso com uma coisa aqui. Onde o senhor arruma tanta muda exótica, diferente assim? Ah, eu pesquiso, procuro, compro semente. Aí quando eu compro semente, eu planto, né? Aí eu cuido. Essa aqui é uma fruta chamada sete capotes. Ela é tipo de uma gabiroba, só que ela é uma gabiroba mais azedinha, né? Aqui, ó. Nós vamos encontrar uma boa, rapaz. Essa aqui já tá. Tá pra você. Essa é a mesma? É. Essa aqui é a sete capote. Ó. Parece meio que uma goiabinha, né? É. Que é gabiroba. Que delícia. Tá vendo? Tem um gostinho de seriguela. Ó, um goiaba. Essa aqui, ó. Não produziu ainda. Mas é uma fruta deliciosa. Chama mangaba. Mangaba. Também nunca ouvi falar. Aqui é outro pé. É, aqui é o Doviales. É uma fruta americana. Doviales doce, né? Mas não tem, ele produz bastante. Serve para fazer suco. É, vamos entrar aqui. Esse aqui é o camu-camu. Essa daqui, fininha, é, aqui? Camu-camu. Essa daqui, gente. Ó, esse aqui é um tipo de araçá. Tá vendo? É um tipo de goiabinha também? É. Ó. Docinho, ó. Que delícia. Deixa eu achar uma madura pra você. Tem uma aqui, eu acho que tá boa. Fica meio verde. Deixa eu ver aqui. Pesca. Uma goiabinha, ó. Tá vendo? Você viu o tamanho? Acho que ela tá verde também. Tá dura ou ela é dura mesmo? É, meio durinho. Goiaba. Gosto de goiaba. É. Aqui é cereja. Isso aqui é uma produz? Fruta. Produz? Produz. Isso aqui é uma fruta, chama cambucá. Cambucá. Esse aqui é o marolo de Minas, do Cerrado Mineiro. Foi os primeiros pés que eu plantei. Sim. Que dá um marolo desse tamanho assim. Pesa quase um quilo, um fruto dele. Eu tenho a impressão que daqui 3, 4, daqui uns 2 anos ele vai produzir. Isso aqui já é uma fruta, chama vamp. Vamp. Vamp? É. Isso aqui é araçapeira. Porque não é época, né? Essa aqui, ó, é uma perinha, chama pera do Cerrado. Pera do Cerrado. Tá a gente vendo? Tem que fazer um vídeo aqui, o dia que tiver essas do Cerrado tiver mais... Tá produzindo, é. É, produzindo, né? Ó, esse aqui é o tipo de um limãozinho. Ele dá o limão no pé. No tronco. Chama bilibili. Bilibi. É aquele compridinho? É. Esse aqui. Agora aqui, ó. Esse aqui é araçá também. Agora aqui eu vou te mostrar. Tudo mudinha nova aqui, ó. Tudo. Aqui é marolo. Tá? Que é pé de marulo, ó. Vendo? Aqui. Isso aqui já é semente do senhor aqui? Não, eu comprei as mudas. Sim. Eu fui buscar essas mudas em Minas Gerais. Vixe. Entendeu? Então, essa muda aqui, por exemplo, aqui é a gabiroba.
que é muda de gabiroba. Gabiroba. É. Que eu plantei o ano passado. O senhor tem algum interesse comercial nesses plantios? Ou é puramente pelos pássaros assim mesmo? Tô vendo bastante. Como é que o senhor falou? Gabiroba e o outro é? O marulo. O marulo, eu tô trabalhando para fim comercial. Sim. Porque nós não temos na região, né? Ah, entendi. A região não existe. Entendi. E é um fruto muito assim, que as pessoas gostam muito. Entendeu? É, não tem como você não gostar do marulo. E só tem na região de Minas. Então eu trouxe para cá. Pra você ter uma ideia, tem bastante plantas, né? Já tenho mais de 100 pés plantados. Mais, assim, que já estão assim nesse porte. 100. Sim, sim. Aí eu tenho os pequenos, né? Que eu plantei agora recentemente. Agora é assim, o marulo, quando ele começar a produzir mesmo, vai ser um atrativo, porque não existe na região. Não existe. Só na região de Minas. E eu tenho certeza que eu vou produzir. É que demora um pouco, né? Você não pode ter pressa, porque um pé de marulo ele demora mais de 5 anos para começar a produção. Sim. Mas eu já tenho o pé, igual eu te mostrei lá. E aqui é tudo marulo, ó, para lá. Até lá na cerca. E aqui tem várias espécies de frutas, né? Uhum. Que são exóticas, são do cerrado. Tá tudo, tudo fruto. Agora eu vou aumentar essa cerca para cima dessa curva, que eu vou ampliar a área de plantio. Né? Porque eu venho ampliando. Essa cerca era lá embaixo. O senhor vem aumentando. Vai aumentando. É. Não tem espaço, mas eu estou aumentando. Legal. Aí, aqui é um espaço que eu planto pitaia, né? Aqui, ó. Certo. São as pitaias. Mas voltando no assunto do marulo, por exemplo. Marulo, ele é um fruto que você pode fazer sorvete, você pode fazer doce, você pode fazer suco e você pode consumir in natura. É uma fruta que não existe na nossa região, nem no Cerrado. Talvez você vai encontrar alguma coisa em Mato Grosso e também nessa região de Minas. É, só para assim, para explicar, a primeira vez eu comprei 100 mudas, perdi tudo. Aí comprei mais 100, aí só veio umas 6 ou 7. Aí comprei mais 100, só veio umas 20. Depois comprei mais 100, aí acho que eu salvei mais de 60. Mas por quê? Porque você tem que aprender a plantar, tem que saber cuidar e às vezes, assim, tem um pouco dessa dificuldade, entendeu? É o fator clima, nossa. Clima, e tem que saber como plantar, como cuidar, porque tem o período que você tem que irrigar, depois você não pode irrigar mais. Ela é igual a gabiroba. Porque é assim, olha, tudo que você vai fazer, você precisa estudar. Sim. Então não adianta, tudo que você faz sem você ter um conhecimento, o risco de perda é muito grande. Sim. Então, mas você aprende fazendo. É, então, no caso dessas plantas, eu fui aprendendo. Hoje eu sei, então eu sei uma espécie que é do sol, eu sei, pode ser flor também. Se a pessoa perguntar assim, essa espécie é de sol? Eu falo, não, essa é... Tem espécie que gosta de água, tem espécie que... Por exemplo, a gabiroba, depois que ela ganha um certo porte, você não pode mais irrigar. Porque ela gosta de sofrer. O marolo é a mesma coisa. Esses pés de marolo que já estão grandes, eles não querem mais irrigação. Eles não querem. E muito menos adubação. Você não pode nem passar perto com adubo. Quem comprar um pé de gabiroba e adubar, tem 90% de perder o pé. Perdeu. É. Porque são plantas que gostam de sofrer. São plantas de cerrado. São resistentes. É. Então, tudo isso eu fui aprendendo, perdendo e aprendendo. Sim. Né? Porque você só aprende errando. Sim. E aí, eu fui fazendo. Ó. Essa aqui é uma espécie também de fruta exótica. Ó. Ela dá o tipo de uma bananinha. Ali é pitaia, né? Vamos Como que cá. É o nome dessa? O senhor lembra? Ai, agora eu não tô lembrando. Não, mas não tem problema. Agora eu esqueci, eu já não tô muito bom de cabeça. Aqui... Eu vi num vídeo que foi o SBT que fez, SBT Interior fez aqui com o senhor, né? Foi. Que o senhor tem até aquela frutinha do milagre. Tenho, tá aqui embaixo. Quer ir lá? Uai, quer vamos mostrar pra turma. Ela tá meio comum já, né? Porque muita gente já tem. Sim. Mas eu vou ver até se tem fruto lá. Aqui é a jabuticaba, né? Tem a jabuticaba branca, tem a jabuticaba a sabará, né? Uhum. Tem a jabuticaba pequenininha, doce. Aqui é a amora. Ah, essa aqui também, ó, é uma fruta. Não é bem uma fruta, é um tempero indiano. Ó.
Como que chama? Chama Care. Ah, é o tal do Curry? É esse aqui. Caramba, tá brincando. É. Essa aqui é uma goiaba peruana. Olha aqui. Goiaba peruana. Vou nem ousar pôr na boca que o bicho deve ser bruto, hein? É, ele eu nunca comi. O senhor não usa ele pra tempero aí? Por enquanto, não. Dá bastante, produz bastante, né? Produz bastante. Deixa eu achar a fruta do milagre aqui pra você. Deixa eu ver se eu acho alguma produzindo. Essa é a fruta do milagre? Não. Achei mais umas gabiroba aqui. Ah. Tá com sol. Aqui, achei. Fruta do milagre. Carregado, ó. Tá brincando? É. Deixa eu ver se eu consigo chegar aí mais perto. É aqui perto. Essa, todas essas aqui são? São. Aqui tá produzindo só essa aqui. Ó. Deixa eu abrir aqui pra ver. Olha só. Você quer chupar uma? Isso, aí depois fica tudo doce, né? Aí depois eu te dou um limão. Ah, eu não acredito. Vou experimentar. Experimenta aí. Mas chupa a gabiroba então primeiro. Logo. Então você vai perder o gosto da gabiroba. Já mandei. Já mandou? Ela é gostosa, hein? É. Aí vai mudar teu paladar. A hora que a gente chegar lá na frente, aqui, ó, a gabirobinha, ó. Tá vendo? Rapaz, ela é uma delícia, moço. É. Aqui é a gabiroba, tá vendo? Uhum. Aqui, ó. Olha o ninzinho, ó. Olha o que é a natureza, ó. Olha o que é a biodiversidade, a riqueza, né? Ó. Bem de leve pra não... Vendo? Cadê? Peraí, não tô conseguindo focar ainda. Olha só. Que legal. Né? Deixa eles aí. Tá vendo onde ele fez o ninho? Sim, deve ter muitos, né? Que a gente não viu. É, tem. Aqui, ó. Vamos por aqui, ó. Aqui é o grume chama. Ó. Aqui é o cambuci, é outra fruta, ó. Começando a querer produzir. Tem, começando a ter umas frutinhas. Aqui é a amora. Aqui é uma pinha mexicana. Ela produziu esse ano, né? Mas ela é uma pinha vermelha. Pelo jeito produziu bastante. Produziu. Ela é uma pinha vermelhinha. Essa aqui chama ubaia, é uma fruta do Amazonas. Eu vou perguntar uma coisa pro senhor, que eu fiquei curioso. Talvez seja curiosidade de mais pessoas. Sobre o... Como o senhor controla a questão da mosca das frutas, assim, na época? Tudo... Eu não passo nenhum tipo de veneno. Nenhum. As minhas frutas você pode apanhar e comer, que você não tem nenhum tipo de problema, que eu não passo. É que assim, você precisa ter um predador, entendeu? Então quando você passa o veneno, você mata a joaninha. A joaninha é um predador do pulgão. Sim. Entendeu? Então, você tem que ser persistente. Porque se você, do primeiro momento que você vê a planta com praga, você já aplicar o veneno, você vai resolver naquele momento, mas você vai criar outro problema futuro, que você acabou com o predador. Aí então você vira um escravo do inseticida. Sim. Então aqui eu não passo e as minhas frutas estão produzindo, entendeu? Então as minhas frutas estão produzindo. Essa aqui é uma goiaba peruana, que não está produzindo agora, mas vai produzir, já produziu. Essa aqui é um melão de São João, ó. O pessoal também faz remédio dele. Sim. Isso aqui é um pé de uma fruta chamada tarumã. Tarumã. Isso aqui é a grume chama. Olha a folha dela. Entendeu? Tarumã. Aqui, ó. Eu queria mostrar essa fruta aqui para você. Ó. Ainda não produziu. Mas é uma fruta muito requisitada. É uma fruta peruana. Chama lucuma. Lucuma. Muito difícil encontrar. Muito difícil. Tá? Vamos, você quer voltar lá ou vamos descer? Vamos, o senhor que manda. Vamos por aqui. Aqui, tá vendo aquele limão de cacho lá que eu te falei, ó? Ali? Tá vendo o cacho dele? Ah, que lindo. Deixa eu... Aqui deu pra ver bem certinho como que ele é, olha só. É,
Esse aqui é um limão japonês. Este, ó. Um limão japonês. Chama kaffir. Tem o yuzuko também. Esse aqui é o caviar, ó. Esse é o limão caviar. Ainda não produziu. Não tem nenhum, né? É, nenhum. Esse aqui tem outro pé aqui, mas eu tenho mais pés lá embaixo. Essa aqui é a groselha. Groselha que é indiana. Essa. Groselha, groselha mesmo? Será que Não, é? é aquela groselha azeda. Ah. Aqui nós temos o guabiju. Só que o guabiju também não produziu ainda. Ah, eu tenho vários pés dessa fruta aqui, ó. Que é isso? Chama achachairu. É Ah. uma fruta colombiana e equatoriana. É uma delícia, mas é uma delícia. Esse pé aqui vai uns 2, 3 anos ainda para produzir. É uma fruta amarelinha, tem uma casca, uma polpa doce. Mas é um espetáculo. Espetáculo. Eu já ouvi falar esse nome, É. nunca Ela é conheci. peruana, equatoriana. Essa aqui é araçá, né? Esse aqui é um tipo de araçá. Sim. Né? Amora. Aqui tem Que o senhor alguma. estava apostando bastante nas araçazinhas também, né? Tem bastante. Porque ela é muito boa, né? Para Sim. pássaro, para tudo, né? Entendeu? É, eu tenho a pindaíba, né? Tem um pé de pindaíba que eu plantei aqui. Aquele lá na ponta é um pé de pindaíba. Aí, aqui eu tenho algumas espécies de manga, né? Sem contar lá atrás. Eu tenho vários. Entendeu? Que é manga, amora, guabiju. Tem mais pé ali de outras frutas, assim. Porque tem algumas frutas Opa. que eu tô Ah, com. meu Deus, ó. Não, fica tranquilo. Tem algumas frutas que eu. Esse aqui é um tipo de jabuticaba, ó. Jabuticaba. Jabuticaba. Variegata a folha Isso, dela. é. Você quer ir pra lá, pra cá? O senhor que manda. Você quer descer lá? Então significa assim, é um indicador que eu não uso inseticida. Porque o inseticida ele não é prejudicial só para quem trabalha com ele, para quem compra produto produzido com inseticida. Pegar uma faca para cortar o limão. Agora chegou a hora da verdade. Vou ficar o limãozinho. Esse é fruto do milagre, né? É. Fruto do milagre. Vai fazer um milagre de verdade. Vamos ver. Tá pão laranja, sei lá. É todo doce, né? Antônio, vou aproveitar e perguntar fazer a vez do pessoal que está assistindo, né? Quem quiser vir conhecer esse lugar lindo aqui, é uma propriedade privada, né? A propriedade do senhor, mas é possível a pessoa poder vir aqui Olha, pessoalmente, conhecer pessoalmente? eu já recebi escolas, né? Inclusive teve um período aqui que teve uma colônia de férias, Sim. mas foi coordenado por algumas professoras, né? Que entende do assunto. E aí os alunos, os pais traziam os alunos aqui durante o dia, e buscava à tarde. Certo. Então isso foi feito, graças a Deus foi tudo bem. E também já recebi aqui a PAI, lar dos idosos, e já recebi. Isso aqui é um tipo de amora. Que amor que Aí, é esse desse tamanho, cara? voltando no assunto, né? Já recebi Ah, várias pessoas aqui, sim. sim. Mas normalmente eu tenho um pouco de dificuldade porque eu não fico aqui, eu ainda estou trabalhando, mas eu vou parar de trabalhar agora no começo do ano.
E aí eu vou ter tempo para ficar aqui, para organizar melhor, né, fazer uma trilha, né, arrumar as plantas e tal, que ainda eu não estou conseguindo, porque o pessoal que trabalha aqui tem bastante serviço, né, e eles não conseguem fazer isso. Sim. E, então eu vou começar a organizar isso melhor, eu vou colocar comedouros de pássaros em vários lugares e tal. Mas eu já recebi também aqui pai ou a mãe com crianças autistas, que traz para cá, porque a criança vê tudo esse ambiente, ela, né, ela dá uma melhorada. Já recebi pessoas também com um certo grau de depressão, mas aí são casos específicos, né? A pessoa liga para mim, pede se pode vir aqui, ficar um meio período, aí eu autorizo, ela vem aqui, senta lá na sombra, come uma fruta, toma água. Porque aqui é um ambiente muito natural, né? Sim. Você vê que você tem a presença da natureza. Sim. E por mais que você, né, por mais que você tenha capacidade, inteligência, você, né, esse tipo de coisa que só a natureza te proporciona, né? Uma fruta dessa. Só a natureza te proporciona, nada mais. E o ambiente aqui, o clima, né, a pureza do ar que a gente está vivendo isso aqui, não tem preço que paga. Você não compra isso em qualquer lugar. Né? Por mais que você tenha ambientes que você goste, né? Sei que todo mundo gosta de ir num shopping e tal, mas aqui é um ambiente natural, aqui é a presença da natureza, né? E eu penso que Deus se manifesta muito por intermédio disso, né? Das coisas bonitas, das coisas belas e de coisas que você não precisa ficar aplicando nenhum tipo de produto para que isso fique bonito, porque essas minhas plantas eu não aplico nenhum tipo de adubação química e nenhum tipo de inseticida. Você pode ver que você está vendo borboletas para todo lado. Por quê? Porque se você aplica, você não tem esse tipo de abelha, você não vai ter abelha, você não vai ter a borboleta. Então, eu recebo assim. Agora, quando eu estiver aqui a partir do ano que vem, aí que eu organizar tudo, aí sim, eu posso agendar. Aí se uma família quer vir aqui, quer trazer uma criança, né, os filhos pequenos, para conhecer, para ver, né, o que é uma galinha, o que é uma angola, o que é um peru, o que é um ganso, o que é um marreco, né, o que é um pássaro, o que é exótico, o que é nativo. Né, a reprodução, os pássaros que são nativos, eles ficam aqui, né, eles aproveitam do ambiente aqui, você estava ali, você viu canários, rolinhas, né? Vindo aqui, então aí eu posso até abrir, né? Porque aí eu vou estar aqui, né? Eu tenho condição de receber, por exemplo, sábado de manhã, eu vou receber duas famílias. Eu recebo duas famílias, eu fico aqui das 8 até meio-dia, não tem problema. Só que agora, nesse momento, eu ficar recebendo assim muita gente, eu não tenho pessoas para acompanhar. Legal, né? E se eu deixar a pessoa sozinha aqui, ela também não vai tirar proveito nenhum, porque aqui é tudo separado, né? Então eu projetei, tipo assim, lá na frente, reflorestamento, depois manga, né? Depois flor, depois área de rosas, depois área de frutas, para baixo área de frutas, aí lá as aves, lá em cima área de frutas, né? Então, é tudo muito bem separado, mas é importante ter alguém para acompanhar. E também essa riqueza do senhor saber o que é a variedade. É muito curioso, é muito legal, né, da gente estar aprendendo com o senhor. O que eu acho legal, eu visitei um rapaz, ele tem mais de 1.600 espécies de frutas. Então, na verdade, lá na propriedade dele, ele tem um mundo. Eu ainda não tenho um mundo. É verdade. Eu tenho uma parte. Mas quando você traz, por exemplo, uma mora do Paquistão, então você trouxe uma fruta que só existe no Paquistão e você traz para cá. Então você vai poder comer. Sim. Eu comi agora uma fruta do Amazonas. Então, se eu quisesse comer, eu teria que ir lá no Amazonas comer. Sim. Aí eu estou com a possibilidade de comer a fruta aqui. É que legal. Então você traz o mundo no seu entorno, mas você tem que cuidar, né? Você tem a responsabilidade de cuidar disso com carinho. Por exemplo, quando eu encontro um pássaro machucado, eu recolho, eu vou aplicar medicamento nele, eu recupero ele, aí eu solto ele, né? Aqui o que eu tenho aqui nos viveiros são só aves exóticas de outro país, que aí você não adianta soltar, porque senão eles não vão sobreviver. Sim. Tá certo? Certo. Tem uns que escapam aí, eles vão para lá, vão para cá, dali a pouco eles estão ali no viveiro querendo entrar,
porque eles não conseguem se alimentar. Sim. Então, mas eu trato com remedicação, eu aplico vermífugo na água, né? É, bem alimentados, eu não tenho pássaro que passa fome, eu não tenho animal que passa fome, né? Eu tenho 3 cachorros, né? Eu já tive mais, cheguei até a ser 7 cachorros, mas tudo isso eu trato com muito carinho. Eu era vendedor, vou contar uma história. Eu era vendedor, trabalhei em algumas empresas aí, multinacionais, e tinha um gerente meu que falava o seguinte: quando você chega na propriedade e o cachorro da propriedade tá bem tratado, é gordo, aquele cara é gente boa. É. E o do senhor tá até estourando, tá de gordinho. Tá uma bola aí, viu? Ai, mas, é. Então é isso. Agora, eu recentemente, uma senhora me ligou que é um pai e uma mãe, um filho autista, e que eles queriam trazer aqui. Sim. Pra ficar aqui um período, né? Pra... deve estar fazendo algum tipo de acompanhamento e tal, né? Que eu não sei. Sim. E também não vou perguntar. Claro. Porque não é meu problema, né? Isso aí tem um acompanhamento médico. E aí eles pediram pra vir. Aí eu abri, eles vieram pra cá, ficaram aqui um meio período, voltaram mais umas 2 ou 3 vezes. Aí depois ficaram de voltar, mas ainda não voltaram. Mas nesses casos, né? A gente tem que abrir a exceção, porque muitas vezes é uma necessidade, né? Com certeza. Então, o que eu faço aí nesse caso? Aí nesse caso eu crio a exceção, venho aqui, ou se eu estou, eu oriento o pessoal para receber eles. Certo. E daí as pessoas vêm para cá. Certo. Eu posso abrir para as pessoas virem, mas, por exemplo, se for um caso, por exemplo, tem uma pessoa que está com um certo grau de depressão, quer vir aqui, quer conhecer, quer andar aqui um meio período, um dia todo. Não tem nenhum problema, ele anda, para, senta. Já dá para contribuir com essa pessoa aí, já dá para receber, né? É. Legal, legal. Eu acho que o grande objetivo, né, de qualquer pessoa aqui na Terra é poder fazer alguém bom, fazer alguma coisa boa para alguém, né? Se a gente conseguir fazer isso, a gente já está cumprindo o seu papel. E é mais ou menos isso que eu quero. Não quero, né, não quero me aparecer, não quero nem que isso seja... Eu sei que tem outros lugares bonitos, tem outros lugares talvez muito mais bonitos do que aqui, mas o que eu quero fazer é um local que possa servir para alguém.